Gente, mais uma vez obrigado. 11 anos juntos aqui. É uma maravilha ver todo este público se divertindo. 11 anos de Recado Sossego. Toda joia, toda beleza. Quero agradecer Deus e mais os meus amigos e parceiros, Andréa e Marco, que parceiro de Arraial da Ajuda, um dos melhores, ele é o responsável de um dos melhores vilagens de Arraial da Ajuda. Aqui, Marco, senhores. Então, não falta nunca aqui se divertir. É, foi sempre legal, é sempre vai ser legal. Agora esperamos o 10º do 0. É? Vamos esperá-lo. Obrigado, Marco. Você merece. Marco, fala um comentário. Ah, parabéns, Recado do Sossego. Lugar maravilhoso, comida excelente, atendimento VIP. Venha pra cá. Aqui é o Marco. O Marco, italiano morador. Ei, obrigado, Michele. Obrigado, rapazes. Obrigado pela noite maravilhosa. Parabéns. Aqui é o Don Euclides. O Don Euclides, grande maestro da arte. Que festa maravilhosa. Estamos no céu. Estamos no céu. Isto é que é festa. Viva o nosso... Nossos italianos maravilhosos, Recanto Sossego, mil! É, grazie, vamos aqui. Aqui a doutora Fernanda Cide. Parabéns, Recanto do Sossego, 11 anos, muita alegria, muita prosperidade, tudo de bom sempre. Obrigado! Parabéns, tá muito boa a festa. Vamos lá. Aqui é o Davide e Nina, da Posada Aldeia do Sossego, vem. Mais parceiros aqui, Aldeia do Sossego, presente. Feliz aniversário ao Recanto do Sossego. Um abraço. Parabéns! Aqui é o nosso parceiro, Sidney. O nosso patrão. Vai, manda um salve, Sidney. Oh, muito importante essa festa aqui para a Coroa Vermelha, com essa equipe, esse trio Parada Dura que veio da Itália formar essa festa aqui, essa cabana maravilhosa. Isso é muito importante para aqui. Então, de parabéns! Aqui, ó, a esposa aqui, para aí. A madame aqui. Tudo muito lindo, tudo muito maravilhoso. Valeu! England! From England! From England! Speak in English. I'm from England, Epsom, Surrey. Santa Cruz, Cabralia. It's a happy birthday for now. I love Brazil. Vamos, nosso! Nosso! Amigos Belgicas, from Belgicas! Obrigado! Obrigado pela a festa muito legal! Festa de família, festa gostosa, muito obrigado. Obrigado a você. Esta é mais uma italiana, eh? Ela é nossa parceirona. Faz os parabéns para nós na TV. Parabéns, Recanto do Sossego, maravilha! Aqui tem o clube do tênis. O clube do tênis, dos tenistas. Manda um parabéns aqui para nós. Parabéns, Michele, Andréia e Marco. Tudo de bom. Que venham mais um monte de 11 anos. Fa
Fala uns parabenzinhos para nós. Parabéns, Michele, por esse espaço maravilhoso que você nos oferece. Beijo grande. Messias, Messias, grande Messias. Uma das pessoas mais queridas da cidade. Obrigado, Messias, por ter participado junto conosco esse aniversário. Nós é que agradecemos o seu carinho, a sua satisfação. Nós, muito bacana, muito bom, nós agradecemos. Obrigado. Obrigado, gente. Rose, um prazer imenso estar aqui hoje comemorando esse 11º ano de muito sucesso e de muito carinho pela nossa terra e pela comida maravilhosa que sempre brinda a gente. Obrigado. From alemão, alemão. Este é alemão, Alemanha, from Alemanha. Sempre perdeu contra a Itália. Infelizmente, não. Não, eu gosto deste lugar porque este é o melhor lugar em Porto Seguro para mim. Danke schön. Perfeito para mim. A comida você faz espetacular. Obrigado. Olha o Gama aqui. Aqui é o Gama. É o Gama. O melhor taxista da cidade. É o Gama, é o Gama. Ai, parabéns por esse recanto sossego. Opa! Vixe Maria. Garçom Cláudio. Parabéns, meu patrão. Parabéns a toda a galera do Recanto Sossego, aos patrões Andréa, Marco e Michele. Muita força e saúde, muito trabalho pra gente nesse verão, galera. Ei, ei, vem. Vem cá, vem cá. Vem cá. Fala aqui, na televisão. Estamos aqui no Recanto Sossego, onde é paz, alegria, felicidade. O pai de Mauro, o pai de Mauro está aqui. Ei! Ei, Andréa, meu irmão de coração, chegamos juntos 11 anos atrás. Estamos aqui ainda, é? Aguenta. É, gente, foi um grande desafio esses 11 anos no Brasil. Tanta loucura, tanta sofrência, mas também tanta gratidão. Grande abraço dos nossos clientes que estão aqui. Todo dia nós prestigiamos nossos pratos. Então, guardamos todos vocês sempre. Todo dia, 8h30 da manhã, meia-noite, de segunda a domingo. Eu quero falar alguma coisa. É claro que eu vou falar alguma coisa, né? Gente, obrigado. Obrigado por estar aqui conosco hoje à noite. Obrigado por estar aqui. Acompanhando a nossa trajetória, a nossa maluquice e tudo mais. Quero agradecer também a ele, que nos dá tudo, é mais do que tudo. E a todo mundo aqui atrás de mim e aqui do meu lado.